Na verdade, deixa eu posicionar versionamento no tema mais amplo, que é gerência de configuração. A gerência de configuração, ela surgiu num período ali de pós-guerra, com a preocupação muito grande em versionar armamento bélico, versionar aviões de guerra, naves espaciais, naquele momento que o homem estava querendo ir para a Lua, porque é um artefato composto, e ao você mexer numa parte desse artefato, você gera efeito colateral em outras partes. E vem a crise do software, e o software ganha muita importância. E o software é eminentemente um artefato composto, né? Você não consegue fazer um sistema pensando em um único artefato, você tem uma coleção de vários artefatos, e artefatos que mudam com o passar do tempo, né? Então, a gerência de configuração, ela é a disciplina que se preocupa em controlar a evolução de artefatos de software, no caso de gerência de configuração de software, ou de artefatos em geral, no caso de gerência de configuração. E a gerência de configuração tem dentro dela vários subsistemas com preocupações diferentes. Muita gente não enxerga esses vários sistemas como pertencentes a um grupo de sistema que é a gerência de configuração, mas, por exemplo, sistemas de construção, um Make, um Maven, um Ent, todos eles são sistemas de gerência de configuração com a preocupação de construção. A partir de artefatos, partes de artefatos, você compõe um único artefato, que é o software, e que tem que funcionar corretamente, lidar com a questão de dependências, que a gente sabe que é muito difícil de lidar na mão, né? Tem até o termo dependency hell, que é a complexidade de você lidar com muitas dependências num projeto e tal. Então, esse é um grupo de sistemas, que são sistemas de construção ou de build. A gente tem sistemas de controle de demandas, né, que são os issue trackers. Então, a gente pode falar do GitHub Issues, por exemplo, do Jira. Tem vários outros sistemas que têm esse propósito. Esses já estão mais na fronteira com o usuário, tenta entender quais são as demandas do usuário e rastrear essas demandas para as mudanças em código. A gente tem sistemas voltados para release, né? Então toda a preocupação de release ela entra também nesse pacote grande de gerência de configuração, mas no coração está o controle de versões. Então eu tento brincar que o controle de versões é o coração da gerência de configuração, porque é ele que de fato está controlando a evolução, as várias versões de cada parte do software, né, assumindo que o software é um elemento composto, né? E aí, se a gente passar para essa pergunta específica, né, como é que a gente compara controle de versão no geral com um Git, que é voltado para código? Mas se a gente pensar na essência, será que o Git é voltado para código, né? O que que o Git versiona? Será que ele conhece o meu código em Python ou o meu código em Java? Às vezes, quando eu estou dando aula, eu pergunto para os meus alunos: vem cá, se você fez um merge de código e o Git falou que não encontrou conflito, você pode mandar esse merge para o repositório tranquilo, porque você não vai estar quebrando o repositório? Obviamente não, porque o Git, na verdade, o que ele versiona são arquivos. E ele enxerga como partes de um arquivo as linhas do arquivo. Ele não tem nenhum conhecimento mais semântico ou mesmo sintático do que ele está versionando. Então, se duas pessoas editam a mesma região, ele vai avisar que tem um conflito. Mas se as pessoas editam partes diferentes ou arquivos diferentes, para o Git está tudo bem. Ele consegue juntar aquilo ali, mesmo que sintático ou semanticamente não faça o menor sentido o que ele está juntando. Ele junta e aceita entrar para o repositório. Então, assim, se a gente pensar em código versus Git, o Git, você conseguiria posicionar ele como um versionador de texto. Ele não tem muito conhecimento do que ele está versionando. Tem algumas ferramentas mais acadêmicas que tentam olhar mais para a estrutura. Então, a gente tem versionamentos semi-estruturados, versionamentos estruturados, que eles conhecem a estrutura do que eles estão versionando. E por que será que esses sistemas não decolaram? Acho que tem alguns motivos interessantes. O Git, por ele trabalhar com arquivos, ele versiona qualquer coisa. Então, qualquer coisa que você pode colocar num arquivo, ele vai aceitar e você vai conseguir versionar. Ele é muito rápido no que ele faz, né? O Git, como um exemplo, mas poderia ser Subversion, poderia ser qualquer outro sistema, eles são muito rápidos porque eles trabalham com um elemento muito simples. Eles não têm que extrair a AST do artefato, entender profundamente o artefato para fazer um merge muito mais elaborado, né? Essas ferramentas especializadas, elas têm
e essas características. Mas então, posicionando dessa forma, a gente pode pensar que o Git é o canivete suíço, ele versiona qualquer arquivo desde que ele tenha linhas seja decomposto em linhas, né? Seja um arquivo texto. Se o arquivo for binário, ele guarda na íntegra aquele arquivo. Mas a gente tem espaço para versionar de forma especializada muitos artefatos, né? Durante a minha carreira, orientando alunos ou no meu próprio doutorado, eu fui brincando com versionamento de coisas diferentes, né? A gente já fez sistemas de versionamento de modelos UML, que tem complexidades diferentes de você tentar versionar arquivos com linhas. A gente já trabalhou no versionamento de modelos matemáticos, de XML, de workflow científico, de experimento científico, de imagem, de vídeo. Então, a brincadeira é essa. Se você tem um artefato e esse artefato evolui, se ele muda com o tempo, com o passar do tempo, cabe você pensar numa forma de versionar esse artefato. E uma forma que seja eficiente, que não ocupe muito espaço, né, que facilite merge, coisas desse tipo. Você poder ter várias pessoas trabalhando em paralelo e assim por diante. Mas, assim, para concluir, olhar para o Git como canivete suíço é uma forma interessante, porque nem para código ele é tão bom assim, né? Ele não é especializado, ele versiona arquivos e linhas de código, linhas do arquivo em geral, né?